got his cover and his eyes to me. Come on down, since I am a prime. Take out of me. Trágico mais uma vez, criou outro vídeo aqui pra vocês, beleza pessoal, tô tranquilo também, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, e um vídeo de Sims 2, what the hell, what the fuck, Tchaikovic, oh, what the fuck, mano, é isso mesmo, cara, eu tô jogando The Sims 2, pois é, eu baixei a edição Collection, Ultimate Collection, e se você quer baixar, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, pra ir pra minha fanpage, lá eu explico como vocês conseguem ganhar, tá muito fácil, aí Games liberou, e... conforme eu coloco o bagulhozinho lá, já era, já liberou. E cara, eu tô jogando aqui faz acho que umas horas já. E mano, tá muito bom, cara. Na moral, eu curto muito jogar esse jogo. Eu não lembrava o quão bom era jogar o The Sims 2, cara. E na moral, vocês vão ver, conforme eu passar da série, que tem muitas interações muito boas que o The Sims 3 acabou deixando de lado e tudo mais. Então, são coisas muito legais que vocês vão ver. E dá até pra gente ver um pouco como é que vai funcionar o... Ai, calma aí. Fazer muitos... Não, calma aí. Caraca, velho! Fazer prato para grupo. Cachorro queima, macarrão com queijo. Vocês vão ver que vai parecer um pouco com o The Sims 4 na tela de carregamento, ir pra vizinhança e outra e tal, vai funcionar basicamente como é que funciona o The Sims 2. No caso, vem todas as expansões, vem tudo que tá aqui, né, nessa Ultimate Collection, então você provavelmente vai... Apertei. Você provavelmente vai perceber isso quando o The Sims 4 for lançado, que ele é bem parecido com o The Sims 2 nessa parte de vizinhança e tudo mais. E aqui, né, como veio todas as expansões, vocês vão perceber que tem muitos lotes, cara. Tem muita coisa. Então, eu acho que basicamente o que vai acontecer com o The Sims 4 vai ser isso, né? Ele só vai ficar com tanto, muita coisa, assim, com bastante coisa variada, um monte de lote pra gente ir, quando o jogo já tiver com bastante expansões e chegando no seu final. Nossa. Vamos assistir, na moral. É comédia, é um mímico. É um ladrão, chorou. Mano, cadê? Você já foi fazer a comida já, ô seu bosta? Ah, ele deixou a comida aqui, velho. Mano, eu não tô acreditando nisso. Continua cozinhando lá. Ah, eu vou apresentar pra vocês, né, os personagens. Não é o Kleber, nem a Lizzie que tá aqui, porque eu criei uma família só pra mim... ficar jogando, né? E como eu já criei eles e tudo mais, vou ter que recriar o Kleber e tudo, né? Então, eu tô deixando a série por enquanto com eles. Espero que vocês gostem deles. Esse daqui é a Paula Tejano. Esse aqui é o Cuca Latejano. E o Maicão. E temos aqui o outro integrante, que é o Matrix, que é o São Bernardo, nosso cachorrinho bonitinho. Cachorrinho bonitinho. Só que ele apronta, mano. O cachorro da puta. Meu Deus. Esse cachorro morde as coisas. Nossa, meu Deus. E tem bastante coisa interessante. Eu tô querendo comprar um bichinho aqui, mano. Mas se a gente comprar, a gente vai ficar quase... Eita porra, o que que ela tá largando? Ah, já sei. Fiz uma cagada na minha vida. Vamos fazer isso. Isso. Pronto, agora você consegue, né? Eu sou a puta. Para de reclamar e vai fazer. Nossa, eu mandei o outro fazer. Ah, tá bom. E ela foi dormir de novo, cara. Mas por que que ela tá com sono, mano? Ela dorme e acorda, velho. Esse decisivo aqui, ele é mais doido que o outro, cara, na moral. Olha, estamos no outono, cara. Seja bem-vindo, outono. Na moral, eu comecei no verão e tava da hora o verão, mano. No outono tem algumas diferenças, assim, estações no The Sims 2. Se eu não me engano, no outono você aumenta mais seu nível de culinária, essas paradas assim. Depois, no verão, se você conversar com alguns sims, você conversa, o nível de social seu aumenta mais. E tem essas paradas assim, dependendo da estação, você consegue um nível diferente e tudo mais. Se eu não me engano, tinha esses bagulhos, eu preciso ver, porque no verão eu tava percebendo isso e tinha lembrado de alguma coisa assim. Olha, ele fez, tá vendo? Bem melhor que todo mundo, seus bosses. Não consegue fazer, ele consegue. Vamos lá, servir. Pronto, agora ele vai deixar tudo aqui. Calma. Tá bom, não tá? Cheiro bom, então vai lá, pode comer.
Vai lá, tia. Aê, delicioso. Desce aí também, comer. Ah, ele colocou, tá vendo? Ah, que filho. Ele faz a comida e coloca os pratos ainda, mano. Com a comida. O pai dele vai chegar aqui e só vai comer e arregaçar. Nossa, velho, eu preciso... O ruim é que a gente não consegue comandar os cachorros e os gatos e tudo que você for, olha só. Isso desses meus três pets tem, né? Você pode comandar o cachorro, manda ele mijar do outro lado da casa pra não sujar. Aqui não tem como, cara. Aqui não tem como. Então você tem que ir acostumando. Tem como vocês conversar baixo, galera? O ônibus escolar virá buscar Maicão dentro de uma hora. Então beleza, Maicão daqui a pouco tem... E ele tá afim de uma tiazinha aqui já, mano. Ele foi sozinho conversar com uma das tiazinhas que tá aqui, quer ver? Essa daqui, ó. A Marta Shaw. Marta Shaw. Eles estavam lá no boliche lá e ele foi conversar com ela sozinho. Ah, e, cara, eu vou mostrar pra vocês os clubes, cara, as baladas. Mano, eu achei o bico, cara. Cada interação tonta, velho. Muito comédia, cara. É muito engraçado, na moral. É, os cabelos se mexem. Pelo menos o do Maicão se mexe. Deixa eu ver se consigo pegar aqui uma parte que ele se mexe. Olha lá, ó. Se você reparar bem, ela tá se mexendo. É muito louco, é muito louco. Vai falar que ela é muito louco, é muito louco. Os cabelos se mexendo. No The Sims 4 eles dão esses leves movimentos. Pelo menos deu pra perceber em alguns vídeos. Mas eu não sei, né? A gente precisa estar com o jogo pra saber se ele vai se mexer mesmo ou não. Ou se vai ficar preso igual o The Sims 3, né? Daqui não saio, daqui ninguém me tira, você viu? O Maicão falou. Caramba, mano, vocês demoram pra comer, hein, velho? Meu Deus. Família demorada pra comer, velho. Cadê? Limpa aí. Isso. Eu preciso arranjar emprego pra esses dois. E... Oxe, ela foi lavar lá, sendo que tem uma torneira aqui, velho. Ah, tá indo já. Eu vou... Preciso, né? Deixa eu ver aqui no computador aqui. Eu comprei o computador aqui. Pro Maicão. Papear com Sara, velho. Procurar um emprego, isso. E eu não sei, cara. Eu não sei o que ela vai ser. Deixa eu ver aqui. Não, cadê? Não tem as habilidades aqui. Aqui. Vamos ver aqui o que a gente tem. Conhecimento, não. Culinária, mecânica, carisma, físico. Ela já tava meio ali no físico, né? Ah, uma nova jogador de videogame, cara. What the fuck, man? É um youtuber, velho. Ela vai ser um youtuber como novata. Velho, eu vou querer. Caraca, velho, que doideira, mano. Será que eu aceito, galera? É muito pouco dinheiro, mano. Não, eu vou aceitar, sabe por quê? Porque, velho, é videogame, mano. Eu vou aceitar, mas eu acho que eu vou aceitar com o outro lá. Ela vai ser esportiva mesmo. Eu vou aceitar com o Cuca. Com o cabeludo. E aí ele vai jogar videogame, vai virar um mestre do videogame. Ah lá, isso, esportiva, aceitar. Parabéns pelo seu novo emprego. Sua carona chega quarta já? Eita bexiga, acho que já vai chegar já na terça. Não, hoje é terça, né? Sei lá, mano. Se chegar aí, nós tá aí. Nós vai mesmo. E ela continua com fome, cara. Ah, ele não, mano. Ah, o Cuca também continua com fome. Pegaram uma tigela, vai lá. Que porra é essa? Ele tava aqui sentado, ele só tava sentado. Ai, meu Deus do céu. Entendeu? Ele tava aqui sentado numa brisa louca do capiroto, mano. Olha lá. Mano, vocês demoram muito pra comer, velho. Vocês ficam conversando e esquecem de comer. Aí a comida esfria, fica ruim. Limpar o que tá chegando aqui. Puta, tem carteira. Ah, e se vocês perceberem, ó, isso aqui é um apartamento. E aqui do outro lado tem hora que fica fazendo barulho a casa. Uma bosta. Mas fica fazendo um barulho do caramba. E é engraçado que às vezes os outros sims saem aqui do bagulho, vem pra cá. É da hora, cara, é da hora. E aqui embaixo tem aqui onde ficam alguns sims de vez em quando pra gente conversar e tudo. É legal, cara, eu gostei. Eu acho que eu não tinha o vídeo em apartamento, vídeo de apartamento, sei lá. Eu não tinha e acabei comprando só agora. E aqui tem uns parquinhos, ai que bonitinho. Ai, um ladrão brincando no parque, velho. É, ninguém percebe que é ladrão, né? Meu Deus, ninguém. Fazer rap por uns trocados. Ai, sério, velho, que tem isso? Vem pra cá. Na moral. Entreter rap. Caraca, tio. Ah,
Mano, que brisa, velho. Na moral, vocês viram que eu paralisei por alguns segundos, né, velho? Yeah, motherfucker. Ai, meu Deus do céu. Desses dois é muito cabuloso, velho. É muito louco, mano. Na moral. Cadê ela? Vou botar ela aqui. Cadê? Ai, caraca. Dormir. É, com roupa de baixo não. Com dormir de pijama. Aí ele faz até o barulhinho do... Que da hora, velho. Crescer, vamos elogiar por ser hostil com os outros. É muito louco, velho. Olha esse pelo, mano. Deixa eu ver. Brincar com os outros. Vixe, acho que precisa ter um nível bom aí, né? Ensinar comando, vamos brincar com os braços. É muito cabuloso, cara. É muito doido esse Decim 2. Eu vou... Será que eu... Não, vou deixar tigela aqui. Eu vou esperar o Maicão voltar da escola pra gente poder sair pra eu mostrar pra vocês alguns lotes, algumas coisas. Porque eu acho que daqui a pouco ela tem... Ah, é, vou arranjar emprego aqui pra ele também. Ah, procurar emprego. Vamos ver aqui nosso nível com o cachorro. 53, mano, é bom até. Nossa, foi flutuando a tigela, mano. Dorme aí, mano. Ela acorda do nada, velho. De vez em quando, ela tá com fome, tipo, ela acorda do nada. Mó doido. Mó doido essa tia. Aqui, ó, jogador de videogame. Ai, meu Deus do céu. Parece que o apartamento está em ordem. Não há nada para eu fazer. Volto amanhã. Ah, e o cara arruma o apartamento ainda por cima? Não arruma, né? Porque o bagulho aqui, vamos limpar. Vamos limpar. A carona para a Paula chegará em cerca de uma hora. É, ela trabalha e ele não. Incrível. Aí quem chegou. Aí. Ele. O Maicão. O Maicão chegou, velho. Vamos. Eu vou ter que comprar um videogame, né? Senão eu não consigo trabalhar. Vou pegar aqui. Nossa, aí, já fez xixi aqui. É foda. Simulador de jogos. É Matrix que tá escrito? Ah, é Maxis, velho. Nossa, o que que eu li Matrix, mano? Vou deixar ali no meio da sala mesmo, que se dane. Tá achando ruim? Compra pra mim então. Bosta. Vamos jogar. The Sims 3. Olha só o que veio com a atualização, cara. Depois de um tempo que o The Sims 3 tinha lançado, né? Um tempinho. Veio com a atualização na escola. É, na escola. Tô vendo que ele tá na escola. Tá aqui, né? O palhaço. Tem como a gente fazer, grelhar uns bagulho. Receber correio. Vamos lá. Aproveita que você tá aí. Nossa, ele foi e deixou o bagulho. Nossa, tô muito feliz por ter experimentado essa atividade de jogos. Foi muito divertido. Mas você já parou, velho? Ah, não. Ele tá aqui. Olha lá, ó, se liga. Ah, velho, muito doido, mano. Cabuloso, cabuloso. Cadê? Cadê os... Mano, ô Matrix, velho. Você fica mijando em tudo quanto é lugar, mano. Não é assim que funciona, velho. Deixa eu ele repreender. Repreender ele por comer comida. Não. Elogiar por comer comida. Não tem, né, velho? Não tem onde mijar, então. Já era, mano. Vai ter que ser ali mesmo de sair. Beleza, vamos tentar chamar alguém para um encontro. Ligar, marcar encontro. Eita porra. Tentar chamar aquela minazinha lá. Marcar encontro. Sim, não. Vamos esperar, né? Vou esperar aí pra ver. Isso, com ela mesmo. Já só tinha ela, né? Porque ele já foi logo na cara mesmo. Não, acho que não. Uou! Uou! Tá bom, chega. Vamos chamar ela então. Combi dela pra cá, sei lá. Convidar. Lagovgana! Que? Shiba!
Chimba? Ah, agora ela vem. Nossa. Olha ela com o mascote aqui. Isso me lembra a universidade, cara. A gente tem também aí desse na universidade aí, nós tem também. Infelizmente acho que não vai dar. Eu vou sair à noite. À noite eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. A balada, pá, essas paradas doidas. Porque aqui não dá pra gente colocar esse aqui mais pra trás, não? Não, velho. Tem que ser aqui mesmo. Tan, tan. Tan, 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 tan. Aí, chegou, sua querida. O que você tá fazendo, né? Ah, tá jogando. Ah, cumprimentar. Beijinho. Ah, vocês vão ver, velho. É muito engraçado, cara. Papai querido. Papai querido. É sempre assim, velho. É muito doido essa animação. Dar tchau para Marta, todos. Vamos todo mundo embora. Brincar, tem como brincar, guerra de bexiga d'água, arremessar bola, pedra, papel, tesoura, velho. Entreter, piada. Admirar. Propor, adotar bicho de estimação, vendas, bicho de estimação, nossa, tem como vender bicho, velho. Toca aí, contar uma história, brigar, jogar. Tem um monte, velho. Muita interação aqui, eu fico até perdido, calma aí. Perguntar, vamos perguntar. Qual é seu signo? Marcar um encontro. O que você gosta de mim sobre interesses? Qual é, o que é legal pra você? Vamos perguntar também aqui, ó. É, formar um grupo casual. Qual é o seu emprego? Quanto de dinheiro você tem? Coisas normais que você deve se perguntar quando você conhece uma pessoa. Né? Ela deu um ataque agora? Olha o Matrix aí. Brincar com graveto. Ó, oh, você que rouba meu cachorro pra você ver, o palhaço. Tô de olho no seco, não. Sou trouxa. Nossa, ele perguntou meio perto demais. Olá, Marilene. Gesto. Abraço apertado. Caramba, mano, é muita interação, cara. Eu fico muito perdido isso aqui. Olha isso, brincar, cócegas. Mano, é muita, velho. Aprontar, perguntar. O que você teme? Vamos ver aqui. Ah, tá 25, agora tá 30. Tá aumentando pra caramba. Meu temor é rejeição ao entreter. Ai, que fofa, mano. Ela quer entreter as pessoas, tio. Orra, mano. Piada. Olha, tem como já flertar aqui já. Não, vamos fazer o gesto aqui. Eita, mano. Tem muito. Engana a trouxa, velho. Aperto de mão forte, se liga nesse. Yeah, motherfucker, bitch. Ai, isso é muito louco esse jogo, cara. Saudade, saudade. Dar uma checada? Vamos ver isso aqui. Eita. Cuca ganhou entusiasmo em jogos. Agora ele pode ler sobre hobby no jornal. Ah, da hora, velho. Apertar, subir. Eita! Nossa, abaixou muito, cara. Oh, meu Deus. Nossa, ela saiu fora, mano. Admirar, vamos entreter ela de novo. Ela foi saindo fora, mano. Ela vai saindo fora. Caramba, que cuzona, velho. Na moral. Focar, vamos compartilhar interesse. Vamos perguntar quais são suas habilidades. Sei lá, vamos tentar consertar aí a cagada. Aí, mano, é mó viciado, né, velho? Tá parecendo eu aqui, mano. Esse jogo é muito chato, velho. Tem que jogar The Sims 3. Ah, eu podia até comprar algum jogo, né? Eu não fui ainda no centro comercial pra me ver. Férias. Olha só, mano, tem como você tirar até férias, agendar férias, dar festa. É, comprar um lote. Nossa, velho. Eu podia ficar. Nossa, velho. Eu podia comprar um lote comunitário e ficar lá, né, mano? Tipo, investimento, pá. Mas deve ser caro também. Não sei, vamos ver. Colocar anúncio para colega de quarto também. Isso aqui no caso de. Até de da universidade. Registro de animais. Corretor. Você pode comprar casa de férias. Grupos.
pode criar os seus grupos, mas eu acho que eu vou chamar um táxi. Chamar um táxi, deixa eu ligar, chamar um táxi. A gente vai sair agora. Que mina chata, velho. Que ela tá brigando agora? Nossa, velho, eu vou te dar um couro, mina. Vamos ver, brigar. Vamos ver, vamos brigar com essa puta. Vamos lançar uma bola. Pronto, agora ela vai, né? Essa vaca. Mano, olha aqui, ó. Desceu tudo, mano. Foi 7 mil, tá ligado? Pro saco, velho. Ter uma amizade com o pá. Ter uma amizade especial com o mar. Tá bom, vamos ver. Você já pediu já? Não, ele pediu o táxi, ele foi dormir, velho. Acho que nem foi pedir, velho. Ele tá de muita atiração com a minha face, mano. Será que tem como fazer lição de casa junto, mano? Eu não lembro dessas paradas. Não. Ah, mas a mãe dele nem chegou, pô. Cadê? Até que hora que ela vai ficar trabalhando nessa merda? Até as 9! Até as fucking 9, velho. Aqui é o barulho que eu falei, ó. Ah, acabou, só porque eu falei. Chamar táxi, velho, vai. É. Não, só você. Tá bom, né? Daqui a pouco aparece o painel pra gente escolher pra onde que a gente quer ir. Vamos pagar as contas aqui, né? Porque a gente não pode parar de pagar as contas. Centro da. Esse aqui é o. É que a gente tá já. Essa cidade cheia de bagulho. Olha o tanto de coisa que tem, mano. É coisa pra caramba. Aqui tem o centro da cidade que a gente tem mais coisa ainda. Olha o tanto, velho, de lote que a gente tem pra ir, pra fazer as coisas. É coisa pra caceta, velho. Piscina, parque sim, parque, papão, ovo retângulo, ovo refúgio, cantinho das compras, museu. Só quero mostrar pra vocês os clubes, cascatas. Aqui, locais para dançar e jantar. Aqui, isso. Isso, é ali que eu quero ir. Beleza, os dois estão aqui brincando desde as. Não sei que hora. Tá aumentando, pelo menos? Aumentando pouco, né? Eita, aumentou pra caramba, velho. Tá bom, dá tchau. Da Marta. Ah, dá tchau, tchau. Vaza. Sai daqui, vai. Caralho. Vamos fazer lição de casa aí. Opa, aqui, beleza. É, não vai dar pra gente ver ele fazendo lição de casa, porque a gente já tá saindo aqui com o Dr. Cuca. Então não vai dar pra gente fazer essa lição de casa aqui. Mas tá, mano. Vamos lá, vamos sair. Uou, chegamos, velho. Olha aí o nosso Cuca. O DJ tá aqui, aí você fala: nossa, mas balada vazia. O que é que o pessoal reclama do The Sims 3? Relaxa. Essa aqui é balada romântica, cara. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Daqui a pouco, ó, o pessoal chegando já. É assim, mano. É só o pessoal veião que vem pra bagulho, mas é isso. E as danças, velho. Meu Deus do céu! Essa aqui é adolescente, ó. Ah, cadê o Maicon? Ah, não é adolescente? É adolescente? É adolescente? Não é adolescente? Oxi! É adolescente mesmo, ó. Cadê o Maicon? Não, vou fazer o seguinte, eu vou cumprimentar ela, porque depois a gente convida ela e quem faz amizade é o Maicon, entendeu? Ah, vocês estão entendendo, né? Eita porra, ele peidou, mano. Pedir rápido. Se liga. Ai, cara, é muita brisa esse jogo, velho. Oh, quero subir, velho. Travou. Eita, porra. Aqui é a parte aqui de comida e essas paradas. É, no The Sims 2 é muito diferente, cara. Você vem aqui, pede uma mesa pro garçom, você senta e depois você pede a comida pro garçom e tal. Cara, é cabuloso, mano. As interações são melhores em tudo, mano. É da hora mesmo. Vamos pedir uma bebida, pede uma bebida. Aê, agora sim, ó a música. Ah, moleque. Ele tinha a intenção de pedir lento agora. Ah, brincar, velho. Nossa, por que eu li brindar, mano? Parabéns. O mixólogo, tipo, parabéns, hein? Você manja muito dos Paranauê mesmo. Manja muito, manjador. O que esse cara tá olhando pra nós? Cumprimentar, é o Toninho Maré, velho. É o nome do cara. Cada nome escroto que tem nessa merda que eu vou te falar, mano. Olha os caras que vêm pra balada, olha isso. Só os tiozão.
Mano, a galera fica bem mais aqui, ó, no, nos bagulhos de janta do que na própria balada, velho. Olha o tanto de gente, mano. E naquela época ainda não tinha tantos sims assim pra poder lotar a balada, né? No único lote. Mas, mano, olha o tanto de gente, velho. No The Sims 4 eu quero lotar nas baladas, velho. Quero 20 pessoas lá no bagulho, vai ser louco. Cadê? Vamos subir pra comer então, já que tá com fome. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Sentar no balcão. Calma, velho. Ah, não, o cara tá vindo aqui. Olha, ele fala pra você acompanhar ele, pá. Aí ele vai descer com você. Aí você desce. Aí você senta aqui, aí você pega o cardápio, certo? Aí você pega o cardápio, você vem aqui, ó. Ah, cadê o garçom? É esse daqui, ó. Pedir para mim. É, filé mignon, por favor. Aí ela vai descer lá. Olha, descendo aí, ó. Aí ela vai anotar o pedido. Ela tá conversando sobre filme. Ela manja que eu gosto de filme, não é possível. Olha lá, ela vai anotar agora. Anota! Filé mignon que eu quero, velho. Olha lá, anotou, vocês viram, né? Anotou, agora eu quero. Agora eu fiquei aqui esperando. Aí, chegou. Pegou comendo agora. É tão rápido que eu mal posso ver os movimentos. E a galera, depois de comer, fica toda aqui, ó. É muita brisa, cara. É muito bom esse jogo, cara. Vamos dançar sozinho. Tem como dançar com as pessoas também. Você pede aqui, ó. Mas só que você tem que conhecer a pessoa, né? Tem como várias pessoas estão dançando em grupo. Aí você vem e junta com eles. Aí você fica dançando. É da hora, velho. Pronto. É, ele tá com sono. Ele não vai querer dançar. Ele não vai querer fazer mais nada na vida. Mano, mas eu curti essa baladinha, cara. É a melhor que eu vi até agora. É muito louco, cara. É muito doido esse jogo. Na moral. Cadê? Desce aí. Aí. Olha o tanto agora que fica aqui. Tem uns que descem e caem com as pernas pra cima. O outro coloca a cabeça no meio da perna dos outros. O outro chuta os outros. Abre os braços, pega na cabeça do outro. É brincadeira. É só doideira que tem nesse jogo aqui. Vamos dançar sozinho a última vez aí. Daqui a pouco tá chegando o táxi. Ele não vai conseguir nem chegar aqui, eu acho. Aí. Que é isso? Cumprimentar. Ele sai cumprimentando todo mundo, velho. Ele é idiota. Aí, pronto, chegou. Vazou, vamos vazar. Mano, mas é. É muito cabuloso, velho. Na moral. Não sei se vocês gostam do The Sims 2. Vocês precisam jogar, cara. Pra achar legal mesmo, velho. Nossa, tem alguém ali que tá acontecendo alguma merda. Tava acontecendo alguma merda. Não deu pra mim ver. Mas tava acontecendo alguma merda, devia ser briga, Hi people, estava aqui vendo uns Vines. Vines é coisa legal, não é? Vine, eu gosto de Vine. É, tá chegando aí, velho. Acho que eu cheguei aí no fim do episódio. Vamos aqui usar o banheiro. A mãe ainda não chegou ainda. Essa Paula tá embaçada, velho. Você já fez a lição? Isso é um bosta, né? Dormir de pijama aí, então. Você dorme 8 horas da noite, cara. Você é muita bicha, velho. Olha essa TVzinha, velho. Ficar lá em cima, cara. É muito doido. Da hora. Então, é isso. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês viram, né, que você sai e você volta, o horário fica o mesmo. No The Sims 4, não. O horário vai continuar. No caso, a gente saiu da balada, acho que era uma meia-noite, sei lá. Nem cheguei a olhar o horário. Se a gente voltasse pra casa no The Sims 4, se a gente estivesse jogando The Sims 4, ele estaria meia-noite e pouco e tal. Então, é isso, velho. É o The Sims 2. A vizinhança é um The Sims 2 pouco melhorado, né? No The Sims 4. O que vale são as interações e tudo que ele tá trazendo. O The Sims 2 tá muito louco de jogar, cara. Aí, ela chegou aí, fedida, como sempre. Toma uma ducha. E é nóis. É isso então. Se você gostou do episódio, esquece de dar seu like, seu favorito. Comente o que vocês querem ver, porque isso me ajuda bastante também a ver o que vocês querem, a opinião de vocês e tudo mais. Antes, na série do Kleber, a gente não ficava saindo, né? Agora, como a gente tem. Na série do Kleber, eu falo desses dois, né? Como que a gente tem várias expansões, a gente consegue sair mais, consegue fazer outras coisas. Então, comentem aí o que vocês querem ver. E é nóis. Cadê meu cachorro Matrix? Tá aqui. Suave, então. É nóis. Comenta aí. Fui! Vai tomar um banho aí, vai logo. Ó, o Matrix vai pulando na sua cama, velho. Ele vai dormir. Ah, ele vai dormir. Ele vai dormir. Ah, não. Ele dormiu.